Só como uma mulher. Olha, já vai estar sem chão, meu pai. Com malum, com! Com malum! Com malum! Aê, aê! Aê, aê! Ai, Manu. Passa subir, vamos ver ali. É bom nessa sumir, é bom. Tá que eu gosto lá. Uma forma de essa sumir. Essa é a sua! É chamo! Aê, vai, garçom! Toma uma luz lá! Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui.